Moço, essa é pra comemorar com a família, essa melancia, a vitória do Brasil? Que burra, dá zero pra ela. É a vitória do Brasil que não... Do empate. Do empate. Mas você tá feliz? Demais. A família toda aqui? Todo mundo. Eu deixei 7 em casa. Só? Foi. Eu paro muito. Não, lá na verdade tem lá uns 8 ainda. Vou filmar. Uma coisa que não pode faltar na praia é o pobre que ostenta. Aqui a gente tem rio, tem areia, mas a gente tem os farofeiros. Bora conversar com eles aqui agora. Eu queria saber da senhora se a senhora tem alguma farofa aqui pra dividir comigo. Posso até não ter, mas eu dou um jeito, uma farofa. Eu tô querendo comer uma farofinha de frango. Porque o bom praieiro é o farofeiro, né? Bom, acabamos de comer a farofa. Cadê a Lucília? Dá um jeito. Não, não acredito. Tem farofa pra mim? Tem? Cadê a farofa? Cadê tem a farofa? Farofa? Me dá um pouquinho desse coisa que você tá comendo aqui. O que é isso? Sorvete? Sorvete? Não. Fala arroz doce pra ela. Fala. Arroz doce. Aqui. Fala arroz doce. Arroz doce. Arroz doce, certo? Ai, não, mas isso aqui é o verdadeiro farofeiro. Arroz doce, mortadela. O que mais? Vocês vieram de quê pra cá? De Pau de Arara? A senhora pode apresentar pra mim aqui o apartamento aqui, a barraca? Primeiro aqui, apresenta o banheiro primeiro. Tá logo ali do lado. O banheiro é logo ali do lado. Ali, a entendi. A é top, olha. Feita no aqui, né? Três telhados. Três telhados, você conhece? Três telhados, então é coisa chique, né? O que mais que tem aqui na barraca de vocês? Além da cervejinha gelada, né? Aí tinha a farofinha, que você já chegou atrasada. Aí o arroz doce, amendoim torrado. Criança. Criança. Porque o bom pobre faz muito filho. Criança, adolescente, jovens, tudo que tem, né? Idosos. Carne de sol com arroz, tudo, né? O sonzinho, né, ali? O som, né? Tudo de bom aqui, né? Protetor solar da Rinode. Com certeza. Que é pobre bom, que é pobre bom, usa Rinode. Com certeza. Tem que usar, né? Tem que usar. Conhece não? Vou te apresentar os produtos Jequiti. É, tá bom. Vim pra pesquisar se nessa praia tem farofeiro de verdade. Tem. E não é pouco, não, ó. O que que um farofeiro precisa trazer pra praia pra ser farofeiro de verdade, além da farofa? Ai, que burro. E a gata do senhor, cadê? A gata do senhor tá no braço do outro? Não, lá, linda, maravilhosa, na barraca. Ah, é a farofeira mãe. Com certeza. Não. É a farofeira dos 18 filhos. Então o senhor é o que come muito amendoim pra fazer muito menino? Aí. Você só faz pergunta difícil. Não, o senhor me adota pra ser filha do senhor? Na hora. Até mais que isso. Como tu é assim? Ih, achei. Eu vou torar seus dedos. A única coisa que você vai curtir é minha mão na sua cara, seu miserável. Olha, eu quero dizer pra vocês, minhas inimigas, que acharam que eu tava na pior. Pois agora eu estou aqui, madame, com essa rapariga maravilhosa. Mas, peraí, primeiro deixa eu conversar aqui bem com o dono do negócio aqui pra ver se ele deixa eu dar uma voltinha. Só deixa eu dar uma voltinha, pelo amor de Deus. Pagando, vai. Quanto que é? R$50. Eu não tenho dinheiro, não. Não, só se pagar. Eu não tenho dinheiro, não. Só deixa eu dar uma voltinha, não. Só pra humilhar minhas amigas. Tem como, não. Não, minhas amigas, tudo era de escola particular. Aí eu estudava lá e aí tudo me humilhava. Mas eu vou no posto e não estão me dando a gasolina. Não. R$5 de litro. Não, só uma voltinha só, bem pequenininha. Só pra humilhar elas um pouquinho. Então vambora. Então bora. Hoje eu vou me arrasar, menina! Desejo a todas as inimigas vida longa, pra que elas vejam cada dia mais nossa vitória. Bateu de frente, eu só tiro porrada e bomba. Aqui dois papos não se cria e nem faz história. Acredita em Deus, faço ele de escudo. Late mais alto que daqui eu não te escuto. Do camarote quase não dá pra te ver. Tá rachando a cara, tá querendo aparecer.
que a sua inveja vai pra... Olha, tio, eu adorei o passeio. Se não fosse o senhor, porque você sabe que eu não tenho dinheiro, né? Mas pra quem quiser fazer esse passeio magnífico e tiver ostentando aqui, igual esses farofeiros que tá por aí, que gosta, como é que funciona aqui pra dar um passeio? Aqui funciona da seguinte maneira. É, a pessoa pode, tem a opção de andar no jet ski comigo, igual vocês andaram, pagando R$50, duas pessoas. Ou ainda tem a opção na boia. Vai as duas pessoas na boia e eu saio puxando no rio. E ainda tem outra opção que eu dei uma renovada para esse ano, que o ano passado não tinha, é o paraquedas. Ah, não, leva eu no paraquedas. A gente puxa no paraquedas, amarrado no jet ski e dá um rolê aí. No paraquedas você não pode nem dizer que não tem gasolina, que não vai gastar. Vai gastar a gasolina do jet que vai puxar. Ah não, leva eu. Tem coragem? Na hora. Não é pros fracos. Ai, Jesus. Não, eu já quase morro de emoção só no jet ski. Se tiver coragem, nós vamos. Ai, Jesus. Vai? Bora, agora? Bora. Então bora. Então vambora. Eu acabo de ganhar um voo aqui, um paraquedas com jet ski. Eu não sei se eu tô muito alegre. Então eu queria dizer aqui, se precisar da minha nota de falecimento, não só tem carro de som meu na rua avisando aí que aquela que em vida se chamava Vitória Thaísa, a família enlutada chama para o velório, não. Mas quero dizer que eu amo vocês, viu? Principalmente meu pai, minha mãe, um beijo, que eu tô no SBT. Minha amiga aqui, louca, ela não vai comigo, porque se eu morrer, eu vou morrer sozinha. Pega aqui, que você vai ficar segurando o cinto, entendeu? Só então tá, marca. Hora que sair. Que sair. Tirei, aí eu solto isso aqui e seguro ele. É, segura aí, é. Tá? Você vai... Quando você não dá conta? Ó, você só vai ser arrastado alguns metros. Pega a corda lá, Zé. Por favor. Esse aí vai você... passar uma no pescoço? Essa... Oh, é. Eu mal entrei nessa emissora e já tô me colocando em risco de vida. Eu não admito, eu demito meu patrão. Minha filha, a única coisa que você pode demitir é a sua vida. Deixa eu te falar, você vai... Ela está prestes a morrer hoje. Hã? Você é acostumada a correr? Mais ou menos. Você vai ter que correr até na água. Eu corro atrás das galinhas lá de casa. E atrás do macho, né, brigada? Porque eu sei que tu é bandida. Adoro. Vai, olha, gente, como é lindo. Morre, diabo! Cai daí, capeta! Volta, amiga! Amiga! Volta, rapariga! Ai, meu Deus, morreu minha amiga! Nega, você arrasou, foi demais, foi lindo. Só que é o seguinte, a gente preparou mais uma novidade pra você, que é lindo. Essa empresa que tá patrocinando a gente, tem que fazer cara que tá gostando, tá bom? Então, vai ser lembra maravilhoso. Lembra muita emoção, essa outra também é assim? Não, a outra é tranquilo, tranquilo, essa a gente vai de boa. Morro. Não, essa é tranquila, a gente vai de boa, dessa. Tá? Nós vamos, eu vou me entregar o microfone que a gente vai arrasar agora, segura aqui, bebê. Time.
Olha, eu quero dizer que eu me demito dessa emissora. Tô com o ouvido cheio d'água, um calombo na cabeça. Miga. Tô viva. Miga, nós estamos vivas, miga. Tô viva. Não aguento. Nunca mais. 10 boys de uma vez, mas isso aí nunca mais. Nunca mais. Nunca mais. Eu tô falando sério. Filma meu catombo bem aqui na cabeça. Não é de Deus, acho que. Olha, abre aqui pra vocês verem o tamanho do catombo. Ai, tem um maribondo. Ai. Logo hoje que eu vim toda de Bruna Marquezine. Pra passar por isso. Tomei de quê? Bruna Marquezine, ó. Rose! Agora nós vamos pra onde? Minhas pernas tá doendo. Sério mesmo, na boa. Eu não tô aguentando, não.